Já vou logo é no 157, filho. Desgraça, cala a boca. Bora, fioche. Caladinha, filho. Na moral. Ó, se tu souber agir, tomar teu cu. Caralho, não tem nada pra comer. Marcos? Caralho, não. Conseguia me livrar da surra e ao mesmo tempo eu fazer ela sair como culpada na história? Marcos. Tu foi na cozinha agora? Eu vi alguém mexendo nas coisas ali, foi tu? Caralho, mãe, já é 4 horas da manhã, a senhora ouvindo barulho, tá doido? Que barulho que, mãe? Vai dormir, na moral. Vai que é bandido, minha nossa senhora. Deve ser espírito. Meu Deus, se for espírito, meu Deus. Ah,